Digita. Eu vi um lobisomem. O que foi que tu viu aí? Fala o que foi que tu viu. Lobisomem? Dois lobisomens. Tem dois. Meu Deus, vamos lá ver, vamos lá ver, vamos lá ver. Meu Deus, pessoal. Esses meninos de sono. Pessoal, olha a rua como tá. Deserto. Ô, gente, tô no cachorro. Tá vindo. Vamos entrar, então vamos entrar. Vem, Manu, vem, Manu. Tá muito estranho, Manuela, esse barulho. Vem, entra.